amor, estamos aqui no piquenique. Todo mundo deu oi. Todo mundo vai pro YouTube. O pessoal tava tudo perdido, cada um tava num pedaço do parque. Eu tava nem sentindo, portão 10, velho. Portão 10. Eu acho. Tem aqui muitas comedians. E o pessoal tá tímido aqui, não está querendo bater papo. Mentira. Tem que puxar as orelhas dessas gurias. Eu só tô. Carlinha, morra de inveja, olha quem está aqui. Linda, tinha que tá aqui, ó. Também acho, convidei. Feiosa. Feio. Tio, a Joyce aqui, da Ticaitinha. Dá oi. Olá, só pra Isa. Fala oi, Isabela. Isa, aqui, ó. Fala oi. Não. Gente, eu só veio gente bonita no encontrinho. Pessoal, aqui tá rolando fama. Tipo, veio outras famosas no encontro. Cadê? Cadê? Recadinho pra Carlinha, peraí, vamos. Vem cá. Carlinha, quem mandou você não vir? Olha quem tá aqui. Eu vou dar um beijo nela aqui. Eu tô com a sua amiga, você não. E eu tô com a tua. A namorada acompanhando, gostei de ver a namorada aqui presente. Beijinho, beijinho pro vídeo. Aê. Aqui, mamãe, não trouxe seu filhote. Não trouxe meu bebê. Não trouxe bebê. Gente, tá a Joyce, minha assessora particular. Logo, logo eu trago ela de volta. É, ela tá prometendo. Ela está arrumando agora o sorteio. O pessoal tá com... No Guaraná. Muito, muito alta tecnologia no nosso sorteio, gente. Cortou pobre, eu preciso de dinheiro. Para valer. Momento assim. Então vamos, pro primeiro prêmio. Mexe o papel aí. É, mexe, mexe, mexe. Tô tão azarada pra isso. Deixa eu sair daqui. Vamos lá. Primeiro nomezinho. Marmelada! É marmelada! Ai, que falei! Obrigada, parabéns! Pera, foto, foto, a foto! Ela tira a foto filmando? Tá, só. Tá. Peraí, peraí, um momento. Que é muita tecnologia pra pessoa. Aí. Aê. Gente, não vou ganhar nada. Eu também não vou ganhar nada. E foto? Copinha. Vou pegar ela de baixo agora. Ai, eu não ganhei. Tio. Tá sendo marmelada isso daí, hein? Não, é cabelo, só tá tirando. Peraí, não. Peraí, um minutinho. Vai. Momento tensão. Ui. A garota rouba a câmera da outra. Todo mundo falou que não ia ganhar nada. Eu não ganhei nada. Eu também não ganhei nada. Olha lá, é pra você me dar. Mano, que raiva. Eu vou matar. Jéssica. A gente vai ser marmelada, não é possível. Tô começando a desistir. Ela falou e ganhou. É, eu falei, eu nem falei. Eu me sorteio, Carol. Gente, ela ganhou logo da bonitinha. Ai, eu queria ver. Eu pensei, ó, se ela já viesse, você ganhou logo da bonitinha e ela ganhou. Aí. Então, eu... Dá sua declaração, fala. Eu e a Tami vai ficar sem. Ah, eu também. Eu também, viu? Beatriz. Não tem uma bala assim de consolação? Ah, né? Preciso. A cara de ansiedade das pessoas. A cara de... Letícia. Ai, falei. Nossa. Momento tensão. Aí, Lê, vou ter que dar pra vocês, sem graça. Meu Deus. Sim,
Os 4 anos que vai completar o blog, assim, ninguém que convive comigo já me fez. Muito obrigada. Nossa, ainda faltava. Agora dá pra ir embora, ela chorou. Obrigada mesmo, gente. Então, se vocês gostaram, deem um joinha aqui embaixo. Se gostaram mesmo, favorita pra ajudar na divulgação. Não se esqueça de se inscrever no canal. E é isso.